Thank you. O site do porta-fora e fica vasculhando tudo que tem por aí, porque a gente já foi pra muito lugar, né? Exatamente. Em vez de você ficar né, aplicativo fazendo coisinha lá que não tem nada pra fazer, distribuindo bisbilhota, fake news. bisbilhotando a vida de ex. <laughs> então curte, <laughs> compartilha, dá joinha, se inscreve no nosso canal. Exatamente, tem muita coisa bacana, tem fotos particulares da gente, tem nudes de Fábio. Muito falar, nude, viu? muito nude. Mas hoje o assunto é polêmico. Polêmico. com mamilos, porque hoje vamos falar de Argentina. Exatamente. Uh! Esse lugar maravilhoso que é a Argentina, Exatamente. porque nós temos uma Argentina ao nosso lado. Então, bem vinda bem, bem. Mas também tenho que dizer que gravamos já um programa sobre o Chile. E eu, se eu achava que o Brasil e a Argentina tinham rixa, Opa, meu amigo tem a rixa com o Chile também. Vem cá, Argentino é, é, é boa gente? Não. <laughs> é difícil, mas não. É, somos grossos, né? É o grosso. preconceito é, é real. É. Porque tem uma coisa muito. A gente tem essa coisa: a Brasil e Argentina, a rivalidade de futebol. Mas os países da América do Sul geralmente tem uma certa pinimba, uma rixa é. com a Argentina. É, porque o argentino tem tretinha com. Peruano com boliviano, com, com colombiano, chileno, com chileno. Muito. Com brasileiro também. Com Brasil. Mas alguém já foi maltratado na Argentina? Não. Eu também nunca fui. Não. Eu, eu passei uma situação lá que quase a gente teve um problema, mas que eu vo ouvi futebol também, né? Ah, ah futebol, futebol atrapalha um, futebol. um pouco. É. Futebol atrapalha, mas ele a gente acha que é mais a rixa maior do nosso lado do que deles. Eles respeitam muito o brasileiro, assim. É, a, a, o argentino final... ama o Brasil, só que ninguém é. gosta do argentino, então essa é a parada. É, <laughs> esse mas é, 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 é o seu é. problema. Acho que o brasileiro é muito mais, é, sabe, tem esse jeitinho, essa... É, é que né? o brasileiro implica... Tem um charme, né? O brasileiro implica, porque aqui a gente gosta de se fazer de coitadinho, um pouco é, assim. É, e o argentino, paixão. ele é, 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 é seguro, seguro. É seguro. É, ele tem, ele tem um, é é, uma confiança, é uma soberba. Orgulhosos. Orgulhoso, é. exatamente. Então, e brasileiro, assim, aqui tem do, dois piores criminista. crimes. O segundo pior crime é matar a sua própria mãe, o primeiro é ser arrogante. É brasileiro é não, suporta... não suporta você pode ser ladrão, Michi você da pode ser é. mas arrogante Pô, gente boa, da exatamente, um nossa brasileiro não, não suporta mas eu fui pra Argentina algumas vezes e achei os argentinos todos ótimos eu não tenho essa percepção mas, mas, mas eu acho, eu acho que também. é isso, Ele, o brasileiro é visto como um povo amável então acho que em qualquer lugar que a gente vai a gente vai ser bem recebido eu percebo é, que é os portenhos são um pouco mais é, um pouco orgulhosos mais. É. Do tem uma arrogância exatamente. inclusive conversando assim, hum. ah, quais são os problemas da Argentina? por é meio... Problema? Nem Quem problema. falou que a gente tem problema? Agora, no, no norte, falou? não. Nossa, que tem isso, é a política, o povo... Ai, mas eu é. sinto, que, por conta dessa crise toda que passou a Argentina e ainda pô, passa, continua, né? É, tá é, Eu sinto que os argentinos estão um pouco mais tristes. Eu lembro deles mais Mas, quando eu é, fui em 2007, a primeira vez, os Eles estavam mais receptivos. Agora tem uma, uma certa angústia, tristeza. tristeza. Tem uma, uma certa tristeza. É. Mas tem. é que piorou bastante também. É. Agora, Buenos Aires virou uma grande Paraná. Né, quer dizer, é, é um adjunto do Brasil. Porque o que é, tem de brasileiro em é. Buenos Aires. O brasileiro cara, ama Buenos Aires. Mas para pra pensar, que. qual lugar que não tem brasileiro? Qualquer lugar que tu viaja. É, é fala assim, ah, pai, brasileiro. Os brasileiros, quando eles se encontram, ele falou, oh, eu sou brasileiro, irmão? Tamo junto, né, irmão? vai conquistando o mundo. É isso, não, mas é Buenos Aires eu achei tá demais. demais. Agora, até acho que deu uma diminuída de Santiago tá virando tá um virando, pouco é. isso. Mas Buenos Aires é muito aflitivo quanto o brasileiro tem. É. Muito porque o voo é muito rápido, é. direto. É, dá pra hora você vai tá em Buenos Aires. É. Partiu. E Partiu você tá, não precisa de não, passaporte. Dá pra passar, a dá a pra passar um, feriadinho, um feriadinho, um feriadinho, um esticadinho, uma esticadinha, um feriado com um sexta-feira, que queimenda com segunda. Vamos pra onde. Ah, vou pra Buenos Aires, que tá muito trânsito para Não, então tá pra... Europa, é, né, gente? Resolve, no free shop. Agora, e, bem... e hoje tá ótimo, né? Porque o, o peso tá bem... Peso tava vendo mané. tava oito, um real tá oito pesos. 9, quando 9, é que a gente é é né? vai viajar e vai, sair sair vai se sentir rico? Agora, tem que lembrar as pessoas que não precisa ter passaporte, pode ter carteira de identidade, mas não pode a carteira de motorista. Sempre sempre, sempre, sempre que eu vou no aeroporto, um filha da puta que levou a porra da batalhuda. Não, não leve. Por. Só a identidade, Essa seu Essa dica maldito. é boa, hein? É. Eu ia me perder. <laughs> Uruguai também? Uruguai também? tem que ser... Tudo, só a carteira é. de identidade. Tá, Caramba, é de que eu venha, ainda bem que eu venho aqui hoje, hein? Eu ah, vendo ah, aprendendo, aprendendo. Ah, melhor ah, da vida que a gente aprende, né? Vamos falar de Buenos Aires, então. Como é para começar, Argentina, vamos começar por aí, que é o ponto preferido dos brasileiros. <laughs> bueno, mas Buenos Aires é muito gostoso, é muito agradável. É, é uma cidade muito charmosa. Se você não quiser fazer nenhum passeio pago, você passa o dia inteiro passeando a pé, andando pra lá e pra cá, sem É explicada se a brasileira. <laughs> Não, e você falou um negócio que é muito verdadeiro. Ali é uma Europazinha da América Latina. É. Né? A gente tem uma é pegada meio made de Europa, né? É. A gente fala que assim que tem loja de rua, tem comércio de rua, como na Europa, que você passeia certo. na rua. Que, é, em geral, que nem uma cidade como São Paulo, é shopping. Rio também virou shopping. Não tem comércio de rua legal. É. Lá tem. É, lá tem vários programas, desde o Museu Malba, é o mais Amor. famoso, onde está a nossa Tarsila do Amaral, lá, a Baburu. É, e não é museu... vende de volta. E o mas... bom do, do... O que eu gosto do Malba que ele não é aquele museu gigantesco, Louvre que você fica quatro dias, você não vê mais você nada. Você vê muito rápido o Malba, é. Muito. é. Você resolve em não, duas e horas. Não, e também não cansa, horas, né? Porque quando você vê um museu com tanta obra, você... Não, lá no meio do caminho você não aguenta mais ver as coisas sim, incríveis. Sim. Nossa, a galera, é muito criativa, né? Mas... É, mas já é. Então, assim... não, O Malba é. tem o um tamanho perfeito, Tum. tem lá a exposição permanente, tem sempre umas que ficam é, é, rodando, que vale a pena conhecer, assim, e ir para não, não perder muito. Se você não é muito de museu, vale ir porque é rapidinho, né? Ah. Tem nossa pseudo-cafeteria Colombo, que é o Café Tortoni, ah. né? É é, é. Tortônio. É, é. Tortônio. é, é assim, tipo, é bem parecido e tem esse, esse charme, tem programas de rádio. Coisas para assistir lá, é, programação de música, é muito legal. E a parada cool, né, normalmente está aí. Buenos Aires é uma cidade de rua, então uma dica que eu dou é você tirar um dia, assim, sábado ou domingo, no fim de semana, para se perder por Palermo, Sorro, Hollywood. É, tem muitos restaurantes que você só descobre assim, caminhando mesmo e, e investigando. Tem livrarias muito boas, tem sorvete muito gostoso. E tem umas lojinhas descoladas, assim, locais, que você compra couro, você compra bota. Essa é a minha dica. Qual que é o bairro do momento, assim? Porque tem Del sempre... Grano, Palermo. Palermo é sempre, chukis, né? né? É, o Palermo Recoleta. tem vários restaurantinhos é. gostosos. É, fui no Ninho Gordo lá. <laughs> é. Mas tem vários restaurantinhos bons, assim, que você faz tudo meio a pé em Palermo. Ficar em Palermo é bom porque é perto daquele aeroporto. Qual é o. Do aeroclube? Não. Não, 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 o Ezeiza é longe é pra caceta. É o... Gente, é do lado. O aeroclube não é assim que fala? Sim, não, é. é, é co... Como é que é o nome do aeroporto? É o tal do outro aeroporto. É muito perto. É muito perto. É... No é... É como você É esse mesmo que estão pensando. Acha aí, produção, aeroporto que não é. Aeroparque. Aero ah, não é Aeroparque, não. Aeroparque. -aero é isso mesmo, O Aeroparque. Aero é isso, é isso mesmo. Mas ali de Palermo. Mas Palermo é um bairro muito gostosinho de ficar passeando e caminhando, e né? E quando você tem pulos de gatos, um, um lugar que é que pulo de travis... gatos? É, como um pulinho, um pulinho Pulo de gato, de gato é. Né? A gente fala isso em português também. É? Não, pulo do gato? Pulo do gato. É. Pulo do gato é quando, quando você gato. acha... Não, pulo do gato é quando você acha uma ideia incrível e você fala, ah, cara, assim, achando... Ah, eu achava que era como uma, um pequenininho, um cheitinho, não é? Não, não, ah, não. não. Ah, não é tipo uma dica, boa, é né? uma dica boa. É uma dica boa. Pulo do gato. Que em Santelmo você. Não? Não, tá não. É Descocossa. É. Mas qual que é o seu pulo do gato? Aí, ó, a fronteira linguística, é. né? Em Palermo Entendi. tem algum pulo do gato que você não. recomende assim, em específico? Em Santelmo, que você tem alguns locais para comer é, assim, tipo, almoços e jantas de churrasqueirias muito boas com preços muito mais acessíveis que em Palermo, Belgrano ou Recoleta, que é a melhor comida que você baixar em Buenos Aires. O que você compraria em, em um restaurante chique de Puerto Madero, você consegue ter a mesma qualidade de comida pagando um quarto do preço. Não, eu comi numa churrascaria assim, que a gente foi a galera do albergue, foi todo mundo pra churrascaria, eu não lembro o nome, até tentei pesquisar, mas não lembro mesmo. Aí ah, era assim, cada um pedia... <laughs> Aí cada um pediu uma carne, pediu um bife de chouriço, mas foi tão barato que eu fiquei meio envergonhado. Assim, tipo, a gente comeu muito, bebeu e deu, sei lá, sete reais. Nossa. pra cada um. Ai, não mas isso já. faz um tempo, né? É, pra não, não comer é mal em Buenos Aires, não. você é. tem que se esforçar um pouquinho, é. né? Você é. olha, hoje é. eu vou comer mal. É. Hoje, Aí, cadê o então, um McDonald's? É. Cadê o um McDonald's? Ah. Esse? Porque, assim, é, tudo aquilo que clichê de Argentina, que o doce de leite é gostoso, é, é realmente bom. maravilhoso. É o melhor. A panqueca, realmente. as carnes são gostosas. A Uvinha é A empanada é boa. Então, assim, tudo aquilo clássico, você fala, ah, não quero ser turista. Seja turista. Prove tudo isso, porque é gostoso e não precisa pagar caro não precisa ir num restaurante caro isso é, é legal também não pode esquecer de experimentar sorvetes sorvetes lá sorvete gente não é uma coisa mole, eu não estava sabendo dessa ideia. é, é, é amor é é é é, vai é ter assim um ganhamos todas as competições bem, com o com nosso sorvete é muito bom melhor que o italiano não que descendemos dele e aí rola Táxi ainda é barato lá, porque comparado com aqui, eu achava táxi muito barato. É, comparado com aqui, sim, é barato. Ah, porque é muito, muito caro. Ah, aqui tem o rio também. Mas se é passa uma perna também, táxi. No tentaram, mundo todo perna, tentaram me passar a perna lá. Já tentaram me passar a perna em meus olhos também. O cara também. queria eu cobrar dois, dois valores, um pra mim e um pro meu amigo. Mas... era deram o um pulo do gato. Não, não. Eu, eu, eu também ah, eu falei assim, te ó, Fernando. Um eu falei com o meu buraco e falei, Fernando, fica ligado aqui que os taxistas às vezes dão uma volta. Acho não, que eles o cara não não volta mesmo. Volta literalmente. Aí quando deu, deu um número, tipo, sete não sei quanto. Aí ele falou que era um pra cada dono. Um. A gente falou: não. Oh, qual foi, amigo? A gente é brasileiro. Querido, isso é um assalto. Entendi. Então, minha dica é pra aquela galera que vai viajar, mas não se programa muito, não conhece muito lugar, eu fiquei num albergue. Foi Recolheta Hostel, foi muito bacana. Que lá já tem a galera, que é a galera viajante, que, que sai todo mundo junto, eles já fazem uma programação. Então fica essa dica aí, vocês viajem, fiquem em albergues. Vocês vão encontrar muitos amiguinhos ao longo da viagem. A noite começa muito tarde. Ah, isso ah, é horrível. É? Depois das três Eu da gosto. manhã, a galera começa a ir pra noite. É. É, você se sai dormindo. Você, é, você começa a planejar a sua noite às 11 da noite. Não, começa. Exatamente. Começa a planejar. Se começa. você chegar é. duas. Ainda, ainda, é. Se é, se você vai não, chegar na noite duas, é. tá vazio. É, a, a parada é você chegar 3, 4 3, da manhã. 3 horas da manhã começa. Aí ah, é. são umas baladas. E são boas as baladas argentinas, assim? É, é. F... Festa pesada, é né? festa pesada. É. é, festa. Não, mas também, nos after office tudo muito tarde. A gente chanta tarde. Eu, me, eu, eu adoro o horário aqui do Brasil, porque eu chanto sete da tarde, sabe? Um belinho aí. Vou, tipo, desde a noite dá para sair, você voltar na tua casa e sair todos os dias, que você está ótimo. Consiga descansar. Mas na Argentina, não. não. Você existe, volta três né? da manhã todos os dias. Super, a gente chove. Três da... É. da manhã Eu tava não. Eu estava cansada, você volta... já as pessoas estavam indo não, começar mas é a noite. Mas essa noite, feira, né? Se sai sábado, é é Esquece. Sábado, esqueça. sábado você já chega, já, chega já chega no sol. Eu achei incrível que a cerveja lá tinha um litro. E aqui no Brasil não tinha ah, cerveja sim? de litro, né? Mas, só tinha um monte Cerveja boa e gelada, que nem a do Brasil. Eu gostei, geladora. Porque na Europa a cerveja é aquela meio morninha. Não, na Argentina é que nem no Brasil. Bona, de um O que eu fiz também bem tradicional e que valeu muito foi assistir um jogo do Boca Juniors em La Bombonera. Dá é, para fazer um tour dentro. Foi que eu fiz. Que é, é bacana. E vale a pena isso aí, ó. O tour do Bombonera foi super divertido. A gente conhece tudo. É muito, é muito hum. próximo, né? Tipo, é bem caldeirão. Lembrou o Caio Martins, assim que é, que é bem caldeirãozão. E depois a gente ainda foi comer uma pizza no bairro. Ali que foi bacana, mas o Brasil tinha acabado de ganhar da Argentina na final hum, da Copa América. Tenso, aí tenso, quando a gente tenso. foi comer a pizza, os caras falaram Pô, vocês têm um sotaque estranho, vocês são de onde? Aí a gente é brasileiro. Ah, brasileiro? Ó, Ih. pode zoar a gente não. Fulano, salta a pizza pros brasileiros. Ih. Aí quando chegou a pizza... É escupido, né? Aí deixa, os caras estavam aqui, ó. Ah. Aí a gente, ó... E os caras não tiravam um o olho, ficavam. Falei, a então, pizza pizza de devia ostra, é de osso, estar meio mandada, mas estava ótimo. Mas senão, o tour lá massa. dentro é muito bacana que você passa, vai para essas arquibancadas, pode até pisar é. num pedaço do é. campo. Vai nos <laughs> É verdade, você pode ir ver os troféus. Agora, frio, filha da puta, eu fui com o meu casaco bonito e minha ex-mulher falou: não, eu vou só com essa blusinha. Eu falei: leva o casaco, não levou. O que, é que aconteceu? É eu eu falei, a porra do casaco, vai <laughs> lá, <laughs> Porque eu morrendo de frio, eles servem lá café e chá vendendo, tipo sim, nossa, vamos, mate da praia. Sim, sim. E vendendo e aí tomando chá, tudo, Ai, é. crescer, jogando chá Sai no é. porco. <laughs> o que, que tem em Mendonça que é tão incrível, vamos Alguém já foi? Sim, é lindo porque tem muito vinho. Eu gostei do parque com água, porque ali tá a montanha mais alta do mundo fora da Ásia. Eu é. amei passear ali no parque. Eu cheguei cedinho, não tinha ninguém. O parque não, era só meu. nunca tem, mas ninguém. a montanha para é passear nunca e tem. Lá. Ninguém. É, se você for no verão, dá para fazer, um treking, dá para é, assim. fazer um trekking, é. Faz parte dos é, sete cumes, alguma coisa assim, que são os, os cumes mais altos de cada é, continente. Manjar, é, e aí é, o Aconcagua é o mais alto no nosso continente. Só que aí tem que ir no verão. E tem um tem um cânion como Grand Canyon, que tem nos uh -huh. Estados Unidos, só que é o cânion de Atuel. E é muito bom. Então, assim, se você eh, tem que ir antes de beber e de fazer os, o caminho aos vinhos. Porque é. é isso que eu estava pensando, oh! assim, como é que vai fazer trek cheio de, de vinho? Vai ah, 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 é, é. dias diferentes. A gente tem diferentes. que escolher um dia da ressaca. É, é. É, é. Aí você é. faz o trek para dar, sei lá, álcool. E é lindo, é. porque você visita os vinhedos. Então, em cada um dos é, vinhedos, você experimenta uma cepa diferente de vinho. As pessoas que cultivam lá apresentam como eles fazem, então, tem diferentes metodologias de como esse vinho se faz e um vinho de excelente qualidade muito barato. Então, eu fiz esse passeio, compra, mas eu não lembro né? de nada. Eu acho que tem uma coisa que não tem nem questionamento que é sobre a Patagônia Argentina. Não, peraí. Eita! Não, Não. O que é melhor, a chilena ou a argentina? Por que você me compromete dessa forma? Eu não gostam. Chileno. Porque depois da guerra da Malvinas, o único que se com nós foram vocês. vocês Olha são aí, vocês são vocês, A gente é legal, Patagonia. É. Temos que negociar isso aí. É, é, é. Eu não estava <laughs> sabendo disso, não. Cara. Calma aí, Aguilar. Mas, falou. Cá, mas é, a Patagônia A Chile é bancos ingleses. Então a gente odeia eles. Além deles eles graficarem o país muito maior do que é. E os caras comem abacate como legume, né? Mas oh, <laughs> é. peraí, Fala a, assim do abacate que eu a Patagônia abacate. chilena é legal. Não, não. Patagônia, Chile. Não, não sei, tem, tem Patagônia no Chile? <laughs> não tem. cara. Ah, jogou. Ah, jogou, é. jogou, <laughs> jogou. Vamos vir rolar não essa não parada. Vamos é. oh, Eu preciso contra, defender, não. porque o Parque Torres del Paine, nossa... É... Tem uma ah, cordilheira e só isso. Aí. Não, para. Tem uns lagos. Inge. Mas isso tudo no não, Chile. Não, mas assim, Chile. só o parque, tá? É só o parque. Mas tá? então <laughs> vamos falar da Argentina, já que a gente tá nesse episódio. A é, Patagônia Argentina nunca foi. Devo ir? Ah, sim. Tem que ir. Você vai ter montanha, vai ter neve, sabe? vai ter como esquiar, vai ter assim, um glaciar, glacia, vai ter baleias, vai, ter, vai oh, conseguir no. abraçar um pinguim. Abraçar é. uma baleia. Abraçar <laughs> uma baleia também. As baleias vão lá reproduzir, a caça oh. Então, em setembro, você consegue. Mas cara, a dimensão da baleia é um prédio. Assim, é tipo, é muito impressionante, uma coisa incrível. incrível e ela só te olha, sabe? Ela poderia só, com um pulinho, te matar. E você tá numa barcaça de você nada, de barco, lá, você né? vai de barco para ela passar por embaixo. Não, mas para mim isso aí já... Só que é tem legal. que pegar Porque é é. a baleia é zero agressiva. Vai que dá uma loucura nela. Não dá, loucura, não, não dá loucura. Não dá loucura. Eu, eu vi baleia no Havaí. E fiquei muito encantado, porque realmente é um Caramba. monstro. É um monstro. Sim. É um monstro, tá é maluco. E não dá, não. ela, um dinossauro. Um dinossauro. Sim. Ela tem ah, é, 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 um filhotinho demais. É, é, mas chega muito próximo. Muito, assim, a distância que eu tô com você. Se faço assim, eu tô com ela. Tá, Deve maluco. ser encantador e medonho. mas né? Todo mundo vomitando, né? Tem umas duas pessoas só aproveitando, tipo, ah. É porque vai. É, é porque vai assim, Marabéto. Não, não, tô legal. Tem que tomar já o drama. Agora a gente não falou aqui de esquiar na Argentina. Ah, Muito tem. brasileiro vai esquiar na Argentina vai. também. Bariloche virou. Um... Bariloche é brasileiro. É o burro da Argentina. Bariloche está cheio de, de brasileiros. É burro, você pode ir para a é. gente no ano inteiro, né? Dependendo da estação, você vai fazendo um roteiro. Né? É tipo assim, é, é é porque quem gosta de neve e de frio, né? Aí é, fantástico. Onde é. Que são os lugares para esquiar? Esquiar tem Ushuaia, tem San Martín de los Andes. E tem é, barilhote, né? Com eu, por uma, exemplo, uma, nunca uma pisei aula. num esqui. Você acha que eu ia me divertir? Você vai no de que não. Mais, Mas mais eu, tem, é, tem, que esquia, não quem esquia sério, é um lugar bom pra, pra, por exemplo, aquela galera que esquia super bem ou é um lugar mais lazer? Não é tão chique. Tem, tem das duas coisas. Ah, então você usa, tem, eu fui criar as uma barilhote. Eu fui tipo brincar, mas eu não sei se é uma pessoa que gosta muito de esquiar, aquelas montanhas. Lá tem também? Tem, tem das duas coisas. Se você Liga. pode tomar uma aula e descer assim pouquinho, um baixinho só para enfiar uma cerveja na neve e depois beber quando descer, uh -huh. os dois Legal, metros, uh... é poderia ser e uh... você está no meio de um paraíso né na montanha com neve subindo e descendo com uma maca não sei como vocês chamam de teleférico é um você foi para onde <laughs> fui Maria. fui é. fui para Ushuaia, eu Calafate e eu Chateim é. ai que lindo ai amo eu é maravilhosa assim é uma cidade super nova acho que é a mais mais jovem da Argentina é, não é? é acho que 85 que ela foi fundada Mas, e sim, ela foi fundada é pensando Ai. em montanhistas e em trilheiros, mochileiros. Então a vibe que tem lá é muito muito sim, diferente. É e, Mas para assim, ir para Patagônia é. precisa ter preparo físico? Não, não. Não tem o faz, Ushuaia, é, Assim, depende. Tá melhor, né? É, é um sim. É, tem umas trilhas mais fáceis, só que a galera que, que tem mais preparo consegue aproveitar as trilhas mais, mais bonitas que Não, tem. Mas tem um só batacé, que ser com só que assim, minha, é, tem a parte da Patagônia que é mais para qualquer turista, idoso, gente com criança, o Chuaia, por exemplo. Você vai lá, você faz um passeio com pinguim, você faz um passeio de barco. Vai na prisão. Você vai na prisão, você passeia naquele trem do fim do mundo. E qualquer pessoa consegue fazer. E você falou vai na prisão? Vocês vão na prisão, é É, é uma prisão que é a fim do mundo. Eles levavam os prisioneiros para trabalhar no parque, que hoje chama Parque do Fim do Mundo. É. E ele um, que com morar, esse né? trem. Com esse trem que também chama trem do fim ah. do mundo. Eu <laughs> é, não, porque assim não ia É o mundo. mundo é. é o, é o cozinho do mundo mesmo. É. <laughs> e aí eles iam, fazer essa, essa viagem e hoje o, o, o presídio é um museu, só que tem um pedaço. Mas vale a pena? É legal? Vale, vale, é super legal. E tem uma parte desse museu que tá intacto, que é como era o presídio antigamente. É super legal. É o turismo interno que o argentino faz dentro da Argentina. Para onde os porteiros, por exemplo, de Buenos Aires vão na Argentina para visitar? É, temos vários circuitos que fazemos, porque temos muitos locais igual que a gente aqui festas, né? Então, tem alguma coisa no norte legal? É, é tem um carnaval. um carnaval. Tem um né? carnaval, né? Tô sabendo desse carnaval é. aí. Já carnaval. É o Desenterro. pra mim carnaval. o Desenterro do, do, do Diablo. O Desenterro do diabo. Gente, a exumação do é. diabo. É. O nome já me ganhou. É. Esse transmite ao vivo. E é, é um carnaval que dura que é uma semana? Dura uma semana. O, o Diablo, é, é, você é, faz mesmo, você enterra um Diablinho pequeno. Tem várias pessoas fantasias de Diablo descendo da, oh, em jocô, né? É uma, é, uma, uma guaca, né? E as pessoas tacam com farinha, ah. bebem. haciendo unas panelas con vinho, como si fosse uma sangria. Né? Acontece en em, em febrero, né? É, assim, tipo, como a Quaresma, 40 días. carnaval, ah, que eh... nem o carnaval. carnaval. O carnaval. Sí, ah, sí. carnaval sí. Só que eh, a religión católica misturó con a idea indígena de, de a, a culto a Pachamama, que é a terra. Uh -huh. eh, Entonces, como um agradecimiento ese carnaval. A gente trabalha de sol a sol, né, como trabajaban con la wow. terra. Y e a, a forma de comemorar, agradecer y pedir para o ano que vem, que as terras sejam férteis, etc, Aham. e esse, essa folga né, de uma semana de bebê e está tudo liberado. Porque o, diablo... pessoas nus, Porque o, o, o diabo... Pessoas nuas, mulheres enterradas. Pessoas trans japonesas. Cruza a porta. Você deixa... A, ou seja, as portas das pessoas, das casas, estão abertas, entende? Você é oh, assim como entra e deita. Eu gostei desse caralho. Será que você está fazendo bem de falar sobre isso? vão para o carnaval é, de a entrada de Humahuaca, a Quebrada, livem óculos de natação. É, eu recomendo muito que vocês for, é, fossem para lá, é, porque vão ser jogados com farinha e vão ter que proteger os olhos. Mas tem o que no norte, além do carnaval, tem o quê? Tem, Não, tem uma paisagem. Muita, muita montanha. É. Sim, muita montanha colorida. Tem um deserto de sal. É, tem um deserto tem. de sal. Sim. O ideal é você fazer Tucumã, salta, Jujuy. Uhum. Então você cobre, cobre todo o Nordeste, né? Assim, ah, só é. que isso é. Então, é. E tem uma fest, um festival do cations. Opa, aí, me Meu Deus! Então. Meu Deus! Aonde? É em Tucumán. Tucumã. É muito parecido com Atacama, que chama Solar Grande, é, então, né? Isso. E tem um deserto de sal na província de Rujui, que chama Salinas Grandes. Você chegou em tá... um desses? Não? Fui e vale no, a na pena, Salinas é lindo. Grandes. É lindo. Assim, ele não é tão impactante quanto o salário da Uyuni da Bolívia. Só que é, é lindo, assim, e é muito mais fácil de chegar, é barato. Olha, é muito uh -huh. barato. É muito barato. Assim, de, de preço. O, o sul da Argentina é caríssimo, caríssimo e o norte é baratíssimo. É porque pátio é do norte. rico e pobre, é, né? Sim. Agora, por conta própria, vale fazer o o tour dos vinhos. Né? Queijo e vinho. É. Já que tem queijo, não vejo porque não. Vai no queijo, vai é. é. no vinho. Eu não fui a Mendoza, tá não mim. fui. Não tem como ir pra Argentina de dieta, assim. Não não, não, não. É um equívoco, é não vai. Emagreça aqui, que... quatro ou cinco quilos. Pra você ganhar pra... lá. Pra Argentina, vai é. ganhar isso. Então é eu você vai vou pra, pra Argentina nunca. Eu pra esses quatro cinco. você não falou que, na Argentina, o peso caiu? E é com essa que a gente encerra essa pré-temporada que a Rosana se despede. Obrigado, Brasil. O Gol tá com uma coisa ótima que é o tarifa garantida. Que você pode reservar a sua passagem por 48 horas antes de efetivar a compra mesmo. Ah, legal, porque aí você já aproveita esse tempo, essas 48 horas, já pesquisa hotel, já faz seu planejamento Exatamente. e garantiu o preço. Então ah. é só clicar em reservar a passagem na hora da busca, não tem erro.